todos e muito bem-vindos ao programa Música de Câmara na BL, o nosso último programa do ano, que tem a colaboração, a inspiração de Neném Krieger, a quem saúdo, e também ao Edino Krieger, que eu gostaria que se colocasse de pé para que recebesse os aplausos de todos. Maestro Edino Krieger, uma das glórias da música brasileira, e também posso pedir ao maestro Hernani Viar, que gentilmente também se ponha de pé, para que todos aplaudam esse grande nome da nossa música brasileira. E um aplauso muito sentido, muito intenso aos alunos aqui do Colégio Alcides Carneiro, que aqui estão. Hoje é um momento muito especial, a Orquestra de Cordas de Volta Redonda, que mereceria uma longa reflexão, de que naturalmente eu ocuparia todos a minha reflexão. Mas apenas um detalhe que eu acho muito importante, é uma história que já vem de um longo período, iniciando em 74 a sua própria história, muito embora depois modificada, como a maestrina dirá agora a todos. É uma história, porém, que eu gosto de sublinhar nesse momento. Não apenas nesse momento, mas no momento geral, porque passamos uma experiência feita dentro da escola. E é claro que quando o Neném e eu conversávamos sobre o convite de um perfil que mais ou menos representasse uma vontade de confraternização de final do ano, que fosse de fato um projeto social, mas que o projeto social não parasse no processo, mas que atingisse a qualidade. E essa qualidade certamente é a razão pela qual aqui nos reunimos para aplaudir intensamente a orquestra, cuja presença eu solicito gentilmente a que vocês venham, por favor, aqui, e com as palmas merecidas aos meninos da orquestra. Participantes, porque a orquestra toda não caberia aqui. O programa está muito bonito, está um programa vivaz, um programa de grande comunicação, de público, com Helga, Carlos Gomes, Grieg e Vivaldi. Mas, obviamente, as palmas mais intensas são para a maestrina Sarigino, a quem eu convido ao palco, deixo cedo a palavra e desejo a todos um ótimo espetáculo. Muito obrigado. Bom dia a todos. É muito, muito gostoso olhar assim, né, na plateia e ver tanta gente jovem, tanta gente bonita. Obrigada pela presença de todos. Nós vamos fazer uma pequena alteração no programa, começando com, mais no final, nós vamos terminar o programa com o Rio de Pau de Carlos Gomes. Iniciando então agora com o Vivaldi. Thank you.
Thank you.
vocês o nosso projeto. Bem, nós somos de Volta Redonda, vocês já viram aí. É um projeto que atinge 39 escolas municipais das 90 que existem em Volta Redonda. Então, nós estamos instalados em 39 escolas, desde o jardim de infância até o ensino médio. É oportunidade, começam a partir dos 5, 6 anos, e aqueles que decidem pela carreira, né, passam toda a sua meninice, a juventude conosco e decidem continuar como músicos, se tornam nossos professores, como nós temos aqui, alguns que já terminaram a faculdade. Levanta o arco para mim, quem é que já terminou a faculdade de música, licenciatura ou bacharelado? Quem está fazendo faculdade? Isso. Quem fez vestibular para música esse ano? E nós temos os outros que, fatalmente, não, mas tranquilamente, felizmente, vão fazer a opção pela música. Nós trazemos aqui o abraço do nosso idealizador de todo esse movimento musical que existe em Volta Redonda, nas escolas municipais, chamado Nicolau Martins de Oliveira. Ele não pôde estar aqui hoje, mas mando um abraço a todos, né, que estão aqui. Vamos continuar o programa com o Grieg.
trago aqui um abraço do nosso prefeito, prefeito Neto, que faz todo o nosso apoio. O nosso projeto é mantido pela nossa prefeitura, totalmente pela nossa prefeitura. E eu gostaria também de fazer uns agradecimentos a essa casa, esse auditório tão charmoso, né? Em primeiro lugar, pelo convite tão carinhoso e como nós fomos recebidos aqui, na figura do nosso acadêmico, Marco Lucchesi, pela produção executiva, pela produção administrativa, na pessoa da Neném, que nós chamamos carinhosamente de Neném. Agradecer a presença do meu professor de regência, né? Já foi citado no começo, Maestro Hernani, nosso professor de violoncelo, que trabalha com nossos alunos há mais de 20 anos, e mais do que nosso professor, é o nosso grande amigo. A presença de todos aqui. E bem, nós estamos, incluímos no repertório Carlos Gomes, porque este ano é efeméride de nascimento e morte de Carlos Gomes. E foi uma sugestão, né, da minha irmã, Elisete Gino, que é chefe da Biblioteca Nacional, que a gente agradece a presença, né, e a informação, que sempre está sempre conosco na orquestra, nos ajudando. Obrigada, irmã. Então, encerramos com da Sonata para Cordas, de Carlos Gomes, Burrico de Pau. Thank you.
Música.